Fala galera do canal, beleza? Pra quem não me conhece, meu nome é Wesley. E hoje, galera, vou mostrar pra vocês o módulo que eu comprei pra pôr no som do Lancer e a corneta e o tweeter. Eu comprei, quem tá me acompanhando aí viu que eu coloquei o som no Lancer, e aí faltava uma corneta e um tweeter que eu falei que ia colocar. E eu comprei, vou mostrar pra vocês aqui. Ó, rapaziada, comprei um drivezinho da JBL. Quem conhece esse drive aqui já é bem conhecido pela galera que monta som, que é uma D250X, uma cornetinha muito top. Deixa eu abrir. Pesado. Então, galera, D250X, ó. Essa cornetinha aqui grita muito. Vou estar colocando ela é de alumínio, é pesadona. Vem até com adesivinho aqui da JBL. Depois eu vou ver onde eu colo. E comprei um módulo da Taramps. É um ATS 400. Tá lacrado aqui, eu nem abri ainda. Deixa eu ver se consigo abrir aqui pra mostrar pra vocês. Porra, vai ter um adesivinho também, ó. Da Taramps. TS 400. Galera que conhece de som também sabe que esse módulo aqui é muito bom. Ele é pequenininho, mas o bicho empurra. E eu comprei um tweeterzinho também, da JBL também. Vou levar o adesivinho também, ó. Logo dois adesivinhos da JBL. Não sei nem onde eu coloco esses adesivos. Olha, eu cheguei adesivo aqui, ó. Tweeterzinho, ó, 100 RMS da JBL. Topzinho, tweeterzinho, né? Escrito JBL aqui também, ó. Não sei se vai focar. Aí, ó. Símbolozinho da JBL. Isso aí, galera. Esse é o outro que eu vou pôr de som. Agora eu vou ver como que eu vou colocar essa corneta. Se eu vou fazer um suporte pra pôr ela aqui, ó. E o tweeterzinho do lado aqui. Ou se eu vou comprar uma caixinha. Uma caixa e colocar ela aqui, ó. Agora eu vou estar... Agora o que eu tô com um DSP 1600 pro grave e um ATS 400 pro estéreo. Caramba, veio bastante adesivo. Nem sei onde eu coloco. Meu carro gente de adesivo aqui, o vidrinho, ó. Ficou da hora o adesivo, né, galera? Eu coloquei da banda, porque o cabo RCA que eu comprei é da banda, então eu coloquei o adesivo da banda. Da Stetson, o que eu comprei da Stetson? Nem lembro, cara, galera, o que eu comprei da Stetson. Ah, tá, a pecinha que vai lá no multimídia eu comprei da Stetson, um conversor de RCA. E Taramps é o módulo. Agora eu não sei onde eu coloco o JBL, nem vai caber no vidro. Nem cabe. Depois eu ver onde eu coloco. Veio bastante adesivinho, chave, dá pra colocar no outro vidro, né? Mas ia ficar meio baiano, cheio de adesivo. Nada contra os baianos não, mas depois eu vejo o que eu faço. Isso aí, galera, agora eu vou instalar. E assim que tiver instalado eu faço um videozão aí.